Eu cheguei no Canadá, vão fazer agora 3 anos, exatamente. E eu nunca planejei de morar aqui. Je suis là pour toi, guerrière. Mesdames et messieurs, attention, je vais vous faire une chanson. Montreal tem essa fama mesmo de ser uma cidade que tem uma noite diversificada. 90, c'est l'heure des communications. J'avoue, j'en ai bavé, pas vous. Eu não sei ainda como denominar isso que eu faço aqui na nossa casa, né? Por isso mesmo que já chama Chenu, Chevu, minha casa, sua casa, minha casa, sua casa. Porque assim eu não tenho de explicar muito, a pessoa já entende, sabe? Assim você vem. Eu saí do Brasil há 14 anos. Pra mim essa é a grande satisfação. E claro que daí quando você vê uma pessoa tendo a vida dela completamente transformada, isso é o que faz toda a minha vida valer também. Vim pra Joanesburgo fazer a Copa do Mundo de 2010. Disseram, Desirê, você vai ser transferida para a África do Sul. Foram vários sentimentos. Eu queria muito vir, porque eu não conhecia, era uma experiência nova. Eu nunca tinha pisado no continente africano. A minha beleza ter me levado a entrar numa agência como a Elite já é um salto assim gigantesco, né? Uma grande cidade como Nova York ajuda um pouco. Acho que meu primeiro dia marcou a minha vida dos últimos 17 anos. Tudo que eu faço faz parte do meu processo criativo. É verdade. Quando eu cheguei em Barcelona, cultura de praia não existia. Gastronomicamente, Barcelona é fantástico.